E nós vamos conversar com a professora de Ciência Política da Universidade Federal do Rio de Janeiro, do Programa de Pós-Graduação em Ciências Sociais da Universidade Federal Rural do Rio e coordenadora do Laboratório de Partidos, Eleições e Política Comparada, Maíra Goulart. Bom dia, Maíra. Oi, gente, bom dia. Maíra, nós estamos a 10 dias das eleições e o Datafolha de Vocês ontem. estão me ouvindo, não? Oi, Maíra, você me escuta? Eu te escuto, eu tô falando. Ah, não, a gente está te escutando também, então tá tudo Ah, certo tá, aqui. beleza. Maíra, nós estamos aqui nesse período quase 10 dias da eleição e o Datafolha mostrou ontem que o ex-presidente Lula tem 49% dos votos totais contra 45% de Bolsonaro. Como a margem de erro é de 2 pontos para mais ou para menos, tem aí uma oscilação positiva de Bolsonaro de 1 ponto em relação aos últimos dois levantamentos. E ao mesmo tempo que a gente tem aí uma oscilação na margem de erro, essa também é a menor diferença registrada entre ambos desde o início desse segundo turno. Como é que você analisa esses dados do Datafolha de ontem, Maíra? Bem, sendo bem objetiva, é o resultado de um esforço muito grande por parte de um candidato que, além de ser incumbente, ou seja, naturalmente teria uma vantagem por estar no cargo e, portanto, ter acesso à máquina pública, entregar obra, viajar pelo país, ser mais conhecido. Ele é um candidato que está inaugurando uma dinâmica nova em termos de utilização dessa máquina pública para fins eleitorais. Então, assim, a gente está lidando com alguém que está deliberadamente cometendo abuso de poder político para vencer a eleição, despejando na sociedade um conjunto absurdo de recursos que são tirados de outras políticas públicas e são arremessados na sociedade sem nenhuma articulação com qualquer projeto de desenvolvimento e, o que é pior, com um risco muito grande de ter um impacto na vida dessas pessoas muito deletério, quando a gente está falando dessa daquilo que eu acredito ser o mais grave, que é o empréstimo consignado. Quer dizer, a gente tem uma combinação aí, né, Maíra? Porque em 2018 nós tivemos já uma influência muito grande das chamadas fake news que continuam operando. Nós temos uma máquina, nós não, né? O candidato, a campanha dele tem uma máquina consolidada de circulação e disseminação de notícias falsas desde antes de 2018, na verdade. Mas como você ressalta, tem o uso da máquina do Estado de uma forma escancarada, né? Não só com empréstimo consignado, mas também se a gente for ver ali, teve o aumento do Auxílio Brasil. Teve 13º, né, anúncio de 13º para do Auxílio Brasil também para as mulheres. Enfim, são diversas medidas com um uso escancarado mesmo, abuso do poder econômico, abuso do poder político, fora crimes que são propriamente crimes eleitorais. Mas não acontece rigorosamente nada. Isso é mais uma demonstração que as instituições que a gente tinha como sólidas aqui no Brasil pós-redemocratização não estão funcionando? Olha, dois temas que a gente sempre conversa aqui aparecem nessa reflexão, né? Primeiro, o Bolsonaro, enquanto um populista de direita, ele segue um modelo, né, que implica uma tecnologia eleitoral que se concentra muito na reta final, né? Uma vez que ele se estrutura a partir de discursos maniqueístas, de demonização do outro, né, de muita virulência retórica, isso é intensificado na reta final da campanha. Isso a gente já conversava muito antes, até mesmo da campanha começar. Então, houve, a meu ver, um certo uma falta de atenção a esse componente, né, da performance de Bolsonaro, que é o fato dele ser um populista de direita e adotar esse tipo de técnica eleitoral que se intensifica muito na demonização do outro através de mobilização de fake news em reta final. Outro tema que aparece sempre aqui na nossa reflexão é como que a ascensão de Jair Bolsonaro, que não é só um populista de direita, é um populista de extrema direita. Ele é um extremista com forte componente autoritário e anti-establishment, ou seja, anti-institucional. Ele não é um conservador, ele não quer conservar as instituições, ele as ataca cotidianamente. E há, portanto, por parte dessas instituições que são atacadas, uma conivência durante 30 anos, 27 anos em que ele foi deputado federal. E agora, seus 4 anos de presidente, a gente está falando de mais de 30 anos de conivência das instituições
para com esses ataques sistemáticos por parte de Jair Bolsonaro. Agora, em termos desse tipo de intensificação de campanha, principalmente de disseminação, de distorções, de notícias falsas nessa reta final, né, que você já tratou aqui outras vezes, Maíra, tem um segmento que também a gente já conversou, que é o alvo principal de Jair Bolsonaro, que é o segmento evangélico. Essa pesquisa da Datafolha mostra, por exemplo, que ele oscilou de 65 para 66 nesse grupo, que representa pouco mais de um quarto dos eleitores, enquanto Lula oscilou negativamente de 31 a 28. Então, uma vantagem de 66 a 28. Já no grupo dos católicos, houve aqui uma variação também, mas muito pequena, né? Uma flutuação de 57 para 58 de Lula, enquanto Bolsonaro se manteve em 37%. Quer dizer, é mesmo com os últimos dias, né, tendo vários fatores negativos para Bolsonaro nesse segmento católico, com o uso ali do Ciro de Nazaré, a tentativa de uso eleitoral do Ciro de Nazaré, também os eventos que aconteceram em Aparecida do Norte, fora o registro de ataques a Dom Odilo Scherer, também a padres em diversas igrejas do interior do país, mesmo assim Bolsonaro não cai no segmento católico, consegue avançar um pouco no segmento evangélico. Como é que você vê esse uso do fator religioso por parte da campanha de Bolsonaro a essa altura do pleito, Maíra? Eu acho melhor ver por parte da campanha do Lula, pelo seguinte fato. Demorou-se muito a ter esse segmento como um segmento estratégico. E ele é estratégico por quê? Porque ele cumpre uma função de enraizamento do linguajar político, das ideias políticas no tecido social. Então, ele funciona como um operador político, esse segmento evangélico, as igrejas evangélicas, por elas estarem muito capilarizadas no tecido social, mais do que qualquer outra instituição não estatal. Com exceção, porque no Estado, em termos estatais, a gente tem as escolas, né? As escolas públicas como um espaço de capilarização social. E, na parte da sociedade civil, a gente tem as igrejas como instituições com maior grau e maior potencial de capilaridade social. Então, o trabalho nessas igrejas, ele deveria ter sido feito muito antes e com muito mais cuidado. Por quê? Porque isso implicaria olhar para as localidades, não só estão lá as igrejas evangélicas enquanto parceiros necessários numa campanha política em que você quer ter dimensão nacional, mas ali tem também aquelas elites políticas locais, vereadores, prefeitos, que têm o seu apoio com base nessa relação pessoal com o cidadão, que é o que a gente chama, eu estudo no campo da política local, essa relação pessoal que muitas vezes é desdenhada e é pejorativamente chamada de clientelismo, mas é uma dimensão importante da política, que tem a ver com essa política local e esse amálgama configurado entre essas elites políticas locais e as igrejas. Eu acho que, a meu ver, faltou atenção a esses grupos que está sendo dada agora com a carta aos evangélicos, mas me parece tardio essa preocupação em estar lá na localidade, porque a igreja está lá, ela está lá na localidade, no dia a dia do cidadão. Então, assim, construir pontes para com quem está ali na assistência, no cuidado diário com o cidadão, é muito importante para qualquer força política que queira se estabelecer em âmbito nacional. Agora, nesse amálgama que você aponta das lideranças locais, essas lideranças também acabaram não sendo ainda mais cooptadas por conta do chamado orçamento secreto, das emendas de relator, que tiveram influência nas eleições aí para as bancadas, né, de deputado federal, menos de senador, mas principalmente deputado federal e também deputados estaduais. Quer dizer, isso piorou ainda mais? É outro tipo de uso da máquina do Estado, Maíra? Perfeito. Jair Bolsonaro percebeu a importância dessas elites locais e tem atuado de modo a aumentar essas elites políticas locais, que são sobretudo fisiológicas, né? Elas não têm um projeto, elas não são programáticas, elas não têm um projeto de país, elas não têm uma ideologia determinada, elas até têm suas ideologias pessoais. Mas isso não contamina de maneira necessária a sua performance política, que é fisiológica. E Jair Bolsonaro percebe nessas elites um sustentáculo muito válido e importante para o seu governo, já que ele não tem, ele fez uma opção por não trabalhar com a categoria partidos, e sim com as elites políticas partidárias e locais, não necessariamente estruturadas em termos de partido. Então, ele, em vez de negociar diretamente com lideranças partidárias, ele está negociando no varejo,
com essas elites políticas locais através do orçamento secreto, né, através dessas emendas do relator, que tiveram seu orçamento exponencializado para permitir esse tipo de negociação, que entra nessa lógica, né, de uma tecnologia não só de obtenção de apoio político parlamentar, né, poder passar suas propostas no parlamento, no legislativo, mas agora está tendo a sua dimensão eleitoral, que é o apoio dessas elites que estão se vendo com muito mais recursos do que se viam antes e, portanto, estão fazendo uma adesão pragmática a Jair Bolsonaro. Maíra, e você citou essa carta, né, aos evangélicos, carta ao povo cristão, e ali tem alguns pontos, né, que firmam compromisso com os valores do cristianismo, também reconhecimento da importância dos pais, reafirmação da posição do ex-presidente Lula contrário ao aborto, enfim, ainda desmentindo outras fake news, como relacionadas ao banheiro unissex e outros pontos, né? Quando a gente vê essa carta sendo feita em 2022 e lembra daquela carta do ex-presidente Lula em 2002, que na verdade era uma carta aos brasileiros com a finalidade de acalmar setores financeiros, e esse documento que é destinado a um segmento específico da população, claro que, obviamente, ali o contexto era diferente para o ex-presidente Lula, porque ele precisava afastar uma desconfiança de que mudaria muita coisa para a própria elite financeira, mas isso não conta muito da história do cenário político brasileiro, do quanto ele mudou nesse período de 20 anos, Maíra? Então, sabe como é que eu leio essa carta? E, assim, me chama muita atenção que é o resultado da opção por um financiamento público de campanha. Por quê? Porque se nas campanhas, antes da gente estabelecer como principal fonte de financiamento o fundo partidário e o fundo eleitoral, os candidatos tinham que meio que passar um pires nas elites econômicas para que elas fizessem doações, né? O papel dessas elites econômicas era muito maior dentro de uma eleição, né? E também tinha, claro, o fato do Lula ser uma surpresa naquela altura, coisa que ele não é mais agora, ele não é uma surpresa, então não faz sentido ele assegurar ou não assegurar. Aquele empresariado que não confia no Lula não vai confiar, e o que confia vai confiar porque ele tem uma trajetória em que ele teve uma performance que vai ser analisada ou não pelos seus, por essas elites. Mas o que eu observo é isso, assim, agora as estratégias estão diretamente voltadas ao eleitor, a essa conexão eleitoral, e não tanto à obtenção de apoio por parte de forças políticas que não são propriamente forças eleitorais. A diferença é, uma força política ela pode oferecer recurso, ela pode oferecer espaço na mídia, ela pode oferecer influência sobre a opinião pública, né, essas forças políticas. Elas podem, por exemplo, no caso dos militares, oferecerem até mesmo um apoio em termos de eventual radicalização e tal, que é o caso de Jair Bolsonaro, mas eles não têm voto diretamente. Quando a gente está falando dos evangélicos, das igrejas, a gente está falando de um apoio que se reverte necessariamente em votos. Então, é uma estratégia eleitoral, é uma base eleitoral que está sendo cativada através desse aceno, diferentemente da carta de 2002, que era voltada para uma força política econômica e não tanto para uma força eleitoral. E, Maíra, outro fato relevante ontem foi o TSE dar o direito de resposta em 184 inserções na TV para o ex-presidente Lula no espaço que seria destinado a Jair Bolsonaro. Você acha que isso também pode influenciar nessa reta final das eleições? Eu acho, Glauco, que essa é uma decisão tardia, né? A gente está vendo que agora o TSE, o STF, eles estão numa rebordosa, né, numa atividade tardia. Esse tipo de controle, esse tipo de despertar para o potencial deletério das performances de Jair Bolsonaro sobre o sistema jurídico-político brasileiro, isso deveria ter sido feito antes. Quando é feito dessa maneira assodada e atrabalhoada, tudo junto numa reta final de campanha, isso confunde o eleitor. Então eu acredito que essa reação ela é tardia e mal organizada. Você precisa reconhecer que numa campanha eleitoral, o tipo de conteúdo que é veiculado, muitas vezes ele é duro, né? Uma campanha é dura e, portanto, algum tipo de acusação recíproca faz parte do jogo político eleitoral.
É diferente do que o Bolsonaro está fazendo com esse despejar de recursos na economia. Isso também foi alvo de uma contestação por parte de um procurador do Ministério Público no TCU. Mas, novamente, muito tardio. Agora, no segundo turno, numa reta final de campanha, isso confunde o eleitor. Maíra, é justamente por conta disso, né? A gente sabe o quão importante é o processo eleitoral para qualquer democracia formal, né? Para qualquer democracia que se digne de se dizer assim. Independentemente do que acontecer no dia 30 de outubro, é necessário rediscutir os mecanismos dessa chamada democracia eleitoral, quer dizer, justamente para evitar que haja distorções nesse nível, que acabam descaracterizando esse processo que é tão importante para qualquer nação, Maíra? Ô, Glauco, eu tenho muito medo dessa coisa, desse reformismo institucional. E é que isso subjaz atrás, né, desse reformismo institucional uma crença de que as soluções elas podem vir por meio de regras. Quando, muitas vezes, o problema está nos atores. Né? Nós tínhamos mecanismos institucionais para ter contido Jair Bolsonaro, seja por quebra de decoro, quando ele era deputado federal, seja na presidência ele cometeu uma série de crimes de responsabilidade e ele podia ter sido punido, podia ter perdido o mandato, mas não houve um esforço por parte dos atores em realizar isso. Muito porque acreditava-se numa vitória fácil do candidato Lula, as próprias forças de esquerda não se empenharam efetivamente numa derrubada do mandato de Jair Bolsonaro por crimes que ele cometeu. Né, por uma série de fatos jurídicos que embasavam nas instituições existentes processos que poderiam levar à perda de mandato. Então, eu não gosto muito da gente achar que a questão é uma reforma institucional. A questão é as regras serem cumpridas e os atores se comprometerem em cumprir essas regras. Ou seja, na prática já existe toda uma legislação posta, né, que poderia comprometer, poderia encerrar, inclusive, o mandato de Jair Bolsonaro por crime de responsabilidade, ocorrência de diversos crimes comuns também, além de crimes eleitorais, agora abuso do poder econômico, abuso do poder político. Então, de fato, não seria por falta de legislação, Maíra? Exato. Um candidato que no debate, se eu não me engano, foi o antepenúltimo debate, defendeu as milícias. Fez um comentário sobre milícias, um candidato que tem conexão com crime organizado, que defendeu na Câmara dos Deputados a milícia, que não fez nenhum tipo de meia-culpa. Ele não faz comentários contra o crime organizado. É uma série de escalabros que é até difícil falar para alguém que não é do Brasil como é que a gente pode ter um presidente explicitamente comprometido com o crime organizado. Um crime organizado que ele diminui a importância no caso da milícia. Para nós, do Rio de Janeiro, eu acho que soa até mais comum, porque a gente tem uma série de elites políticas locais comprometidas com a milícia. Mas como o resto do Brasil, que não está tão impregnado assim com um dia a dia de violência, tolera ter um presidente que reivindica o crime organizado como uma esfera legítima de atuação? Essa é a pergunta, né? Uma das muitas perguntas sobre esse nosso cenário, Maíra. Queria agradecer demais a sua participação aqui no Jornal Brasil Atual, sempre muito boa. E até a próxima, Maíra. Eu que agradeço. Eu espero que na próxima a gente esteja comentando notícias mais favoráveis. Esperamos. Conversamos aqui com a professora de Ciência Política da Universidade Federal do Rio de Janeiro e coordenadora do Laboratório de Partidos, Eleições e Política Comparada, Maíra Goulart. Estamos apresentando Jornal Brasil Atual. As notícias que os outros não dão.